棒。宝宝灯。Você veio a mim como um presente lindo, o amor mais doce que eu já senti. E cantarei para você, meu precioso bebê. Te segurei para você dormir, a mais doçura que eu já senti. Como poderia esquecer as borboletas que me deu? Nós sempre estaremos aqui. Nós sempre te amaremos. Nós sempre estaremos ao seu lado, nosso filho amado. Uma canção que eu já ouvi antes, que melodia familiar. Quando ouço esta canção, ela me faz feliz. Vocês sempre estarão aqui. Estaremos aqui. Vocês sempre me amarão. Nós sempre te amarão. Vocês sempre estarão ao meu lado. Estaremos ao seu lado. Fica quentinho. Como eu esqueceria o amor mais doce que senti. Eu amo vocês. Bem-vindos! Se estiverem doentes, deixaremos vocês fortes novamente! Esse é o Hospital Bebê Tubarão! Oh. Por favor, nos ajude! Ah, é um policial, um bombeiro e uma mecânica! Eles parecem bem feridos! Vamos cuidar deles logo! Venham por aqui! Primeiro paciente, policial. Entre, por favor. Onde está doendo? O que
machuquei perseguindo um ladrão. Parado aí! Ai! Você está com um corte na testa. Ai, au, ai, au, isso arde muito. Aquele ladrão atrevido, quase capturei ele. Por favor, cuide logo de mim. Essa não! O ladrão fez você se machucar. Não se preocupe, vou olhar rapidinho. Tem muitos germes no machucado. Vamos pegar os germes com antisséptico. Vai arder um pouco. Ufa, pronto. Agora vou passar pomada para ajudar na recuperação. Amigos, vamos passar um pouco de pomada na ferida. Ótimo! A ferida melhorou. Por último, vamos colocar um curativo. Qual curativo você vai querer? Uiu, uiu, o do carro de polícia, por favor. Uiu, uiu, carro de polícia saindo. Que legal. O arranhão, duru, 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 da testa, duru, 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 foi curado, duru, duru, duru. Tratamento finalizado. Ah, as luzes apagaram! O que está acontecendo? Ah, o meu estetoscópio e minha bolsa sumiram! Como ousa roubar coisas na frente de um policial? Parado, bem aí! Amigos, vamos achar onde o ladrão está se escondendo. Ah, bem ali! Essa não... Te peguei! Me solta, me solta! Como ousa roubar o estetoscópio precioso do doutor? Aqui está! Achei a bolsa e o estetoscópio! Muito obrigado, policial! Você é o melhor! Certo, próximo paciente! Onde está doendo? O que te traz aqui? Me machuquei apagando um incêndio. Você está com uma queimadura na sua perna. Está ardendo. Por favor, me ajude. Vamos cuidar logo da queimadura antes que piore. Essa não! A pele está vermelha e inchada por causa do calor. Vamos acalmar a pele com água fria. Ai. A sua pele melhorou bastante. Vamos passar pomada na bolha. Ah, isso arde muito! Vou aplicar suavemente para não doer. Certo. Ufa! Você se saiu muito bem! Por último, vou enfaixar você. Que atadura você vai querer? Quero um curativo legal de água que ajuda a apagar incêndios. Uau! Que incrível! A queimadura, duru, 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 na perna, duru, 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 melhorou, duru, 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 tratamento finalizado! Muito obrigado! O que está acontecendo? Um terremoto! Vamos para debaixo da mesa! Protejam a cabeça! Estão todos bem? Vocês podem sair agora. Ufa!
Ufa! Você me ajudou a ficar seguro! Muito obrigado! Se tiver um terremoto, vá pra debaixo da mesa! Vou me lembrar disso! Onde está doendo? O que te traz aqui? Um martelo caiu no meu braço. Parece que o seu braço está inchado. Está doendo muito, por favor, me ajude. Eu devia ter colocado o martelo em um lugar seguro, ai... Ah, acho que você quebrou um osso. Preciso dar uma olhada. Vamos bater um raio-x para ver a condição do osso. Certo, lá vamos nós. É, você quebrou um osso do braço. Vamos colocar os pedaços do osso no lugar. Ai, ai, ai. Aguenta firme. Ai. Completo. Você foi muito bem. Vou colocar um gesso para que seus ossos fiquem juntos. Primeiro, vamos colocar uma tala para o braço não se mexer. E agora, vamos enfaixar. Prontinho! Vai precisar usar a tipóia até você melhorar. Que estampa você vai querer? Vrum, vrum! Eu quero a estampa de carro, por favor. Obrigada! O braço duro, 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 quebrado, duro, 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 pelo martelo, duro, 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 foi tratado! Ah, a sirene da ambulância está estranha. Ela quebrou? Deixe os carros quebrados para mim. Eu conserto já, já. Prontinho. Uau! Teríamos problemas se não tivéssemos a ambulância. Obrigado por consertá-la. Fico feliz que estejam saudáveis novamente. Muito obrigado por cuidarem de nós. Amigos, obrigado pela ajuda de hoje também. Prometam ficarem seguros e saudáveis, pessoal. Prometo! Até a próxima. Tchau. Uau! É a família D dos tubarões. Bebê tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Bebê tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Mamãe tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Mamãe tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Papai tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Papai tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Vovô tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Mexe, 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 família de dedos. É!
Você veio a mim como um presente lindo, o amor mais doce que eu já senti. E cantarei para você, meu precioso bebê. Te segurei para você dormir, a mais doçura que eu já senti. Como poderia esquecer as borboletas que me deu? Nós sempre estaremos aqui. Nós sempre te amaremos. Nós sempre estaremos ao seu lado, nosso filho amado. Uma canção que eu já ouvi antes. Que melodia familiar. Quando ouço esta canção, ela me faz feliz. Vocês sempre estarão aqui. Vocês sempre me amarão. Deixaremos vocês saudáveis novamente. Esse é o Hospital Bebê Tubarão. Oh? Isso me assustou. Eu vejo muitos amigos com ossos quebrados. Vamos logo para o tratamento. Primeira paciente, girafa. Entre, por favor. Onde está doendo? O que te traz aqui? Estava lutando e machuquei o pescoço. Ai, meu pescoço! Parece que você machucou o pescoço. Ai, não consigo mexer. Não precisa forçar. Vou dar uma olhadinha. Amiga,
amigos? Estão prontos para cuidar dos pacientes comigo? Acho que você machucou os ossos. Vamos bater um raio-x. Certo, vou bater no 3. 1, 2, 3. Essa não! Os ossos do pescoço estão quebrados e bagunçados. Vamos colocar os ossos do pescoço no lugar. Vejam o tamanho e a cor com cuidado para colocar no lugar. Isso! Bom trabalho! Hã? Não! Ai, o meu pescoço! Minha nossa! Desculpe! Foco, foco! Agora o grande primeiro! Certo! É o último osso! Uhul! Os ossos do pescoço estão no lugar! Você foi muito bem! Agora vou enfaixar o pescoço para ele melhorar! Qual estampa seria legal? Certo! Um curativo de arco-íris colorido! Tratamento feito! Arco-íris colorido! Que girafa descolada! O pescoço duru-du-duru da girafa duru-du-duru está melhor! Duru-du-duru! Tratamento finalizado! Gostei muito do curativo de arco-íris. Obrigada! Fico feliz que gostou, girafa! Onde está doendo? O que te traz aqui? Não posso voar, minha asa dói! Parece que você quebrou a sua asa. Está dolorido. Me ajude. Doutor, conseguirei voar novamente? Não se preocupe. Vou te ajudar a voar de novo. Vou precisar bater um raio-x para ver se o seu osso quebrou. 1, 2, 3. Ah, o osso da sua asa está desgastado. Acho que você precisa de cirurgia. Conseguirei voar de novo depois da cirurgia? É claro. Vou consertá-la para você. Vou te ajudar a dormir para que você não sinta dor durante a cirurgia. Primeiro, vamos raspar as penas para eu ver bem os ossos. Certo. Amigos, vamos achar os ossos da asa que fica bem aqui. Esse... não entra. Vamos tentar um menor. Esse aqui é muito pequeno. Era uma cobra! Uhul! É esse! Agora vamos dar os pontos. Conecte os mesmos números de cima para baixo. 1, 2, 3. Os pontos nas feridas estão feitos. Por último, vamos colocar as penas para que a ferida não apareça. Perfeito! A cirurgia de ombro foi um sucesso! A águia duru-du-duru pode voar. Duru-du-duru bate as asas. Duru-du-duru, cirurgia feita! Uau! Eu consigo voar de novo! Muito obrigado! Fique saudável por um bom tempo!
Onde está doendo? O que te traz aqui? Estava caçando e bati numa pedra. Parece que a sua perna está quebrada. Treme, treme, minhas pernas tremem. Este tiranossauro caiu enquanto caçava. Estou envergonhado. Tudo bem. Todo mundo comete erros. Vou cuidar logo de você. Vou bater um raio-x. Certo, lá vou eu. Com certeza, o osso da perna está quebrado. Vamos colocar os pedaços do osso quebrado no lugar. Está doendo? Por favor, aguente firme. Ufa, prontinho. Para que o osso se recupere, vou deixar a sua perna no lugar com o gesso. Gira e gira, enrola o curativo. Completo! Por último, vou pegar umas muletas. Que cor você gosta? Azul! Eu gostaria de muletas azuis, como as minhas manchinhas, por favor. Azul combina comigo. A perna quebrada, duru du duru do T-Rex, duru du duru tá melhorando, duru du duru. Tratamento finalizado. Obrigado, você é o melhor. Obrigado. Fico feliz que todos os tratamentos deram certo. Faça uma boa viagem pra casa. Muito obrigado! Amigos, estou muito feliz que cuidamos dos pacientes juntos hoje. Vejo vocês na próxima. Tchau! Tchau! Você veio a mim como um presente lindo, o amor mais doce que eu já senti. E cantarei para você, meu precioso bebê. Te segurei para você dormir, a mais doçura que eu já senti. Como poderia esquecer as borboletas que me deu? Nós sempre estaremos aqui. Nós sempre te amaremos. Nós sempre estaremos ao seu lado, nosso filho amado. Uma canção que eu já ouvi antes, que melodia familiar. Quando ouço esta canção, ela me faz feliz. Vocês sempre estarão aqui. Nós sempre estaremos aqui. Vocês sempre me amarão. Nós sempre te amarão. Vocês
Esta canção guardarei com carinho. Meu coração fica quentinho. Como eu esqueceria o amor mais doce que senti. Eu amo vocês. Oi, amigos! Se estiverem doentes, deixaremos vocês saudáveis novamente. Esse é o Hospital Bebê Tubarão. Me pergunto quem virá para o hospital hoje. Hã? Ah, acho que alguns amigos doentinhos chegaram. Essa não. Todos parecem muito doentes. Devemos tratá-los rapidamente. Então sigam-me, pessoal. Primeira paciente. Mamãe Tubarão, entre, por favor. Onde está doendo? O que te traz aqui? Eu queimei a mão com água quente. Oh, quente! Oh. Você se queimou com água quente. Ai, au, está doendo muito. A barbatana está ficando mais inchada. Enfermeiro, por favor, prepare-se para o tratamento. Amigos, vamos trabalhar juntos para ajudar a mamãe a se sentir melhor. Mamãe Tubarão, está doendo muito. Vamos cuidar de você para que se sinta melhor. Primeiro, vamos resfriá-la colocando-o debaixo de água corrente. Hã? Tem dois chuveirinhos. Qual deles devemos usar? O primeiro? O segundo? Certo! Vamos tentar com o segundo. Hã? Por que a água não está saindo? Ai, minha nossa! Isso me assustou! Ah, era uma cobra horripilante! Desculpa, Mamãe Tubarão. Vou cuidar de você do jeito certo. Ufa, que alívio! A barbatana da Mamãe Tubarão parou de inchar. Agora vamos passar pomada na bolha. Ai, au, au! Essa não! Está doendo muito! Aguenta firme! Uau! A bolha diminuiu! Para terminar, vamos enfaixar a ferida para ela não piorar! Amigos, que cor vocês gostam? Laranja? Certo! Pronto! Mamãe Tubarão, você foi corajosa! Não vai doer mais! Mamãe Tubarão, juru, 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 não vai mais, juru, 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 sentir dor, juru, juru, juru. Tratamento finalizado! Doutor, enfermeiro e amigos, muito obrigada! Estou feliz que você melhorou! Tenha cuidado com a água quente para não se ferir de novo. Segundo paciente, Ping Fong. Entre, por favor. Onde está doendo? O que te traz aqui? Eu tropecei nos brinquedos e caí. Parece que você está com corte no joelho. Ai, ai, arde, está doendo muito. Amigos, vamos cuidar do Ping Fong rápido para que a ferida não piore. Aguenta aí, Ping Fong.
Vou te ajudar a se sentir melhor. Amigos, vamos limpar a sujeira ao redor da ferida primeiro. Ai, isso arde! Tudo limpo. Ah, você se saiu muito bem. Vamos passar um pouco de pomada. Uhul! A ferida está quase curada. Para terminar, que tal colocarmos um curativo bonito? Pinkfong, qual curativo você vai querer? Eu quero um curativo de dinossauro. Uau! Pinkfong está recuperado! Pinkfong, duro, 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 você está duro, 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 recuperado, duro, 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 tratamento finalizado! Obrigado, amigos! Agora posso me divertir! Estamos felizes que o Pinkfong está melhor! Terceiro paciente, Papai Tubarão, entre, por favor! Onde está doendo? O que te traz aqui? Tosse, tosse, Sniff! Meu nariz está escorrendo! Que frio! Acho que você está resfriado. Treme, treme, frio, frio. Achei! Amigos, vamos começar o tratamento para que o Papai Tubarão se sinta melhor. Vamos usar um termômetro para ver a temperatura primeiro. Essa não! Você está com febre alta! Vamos abaixar a temperatura do Papai Tubarão rápido! Vamos nos livrar da meleca amarela agora! Monstros de meleca pegajosa! Vamos nos livrar dos monstros de meleca depressa! Uau! Todos os monstros se foram! Enfermeiro, você é o melhor! Papai Tubarão, você está bem? Amigos, vamos cuidar da garganta inchada do Papai Tubarão! Essa não, são vírus maus! Vamos derrotar os vírus maus aplicando remédio! Uhul! Os vírus se foram! Para terminar, você vai tomar uma injeção e o seu tratamento acabou! Enfermeiro, por favor, prepare a injeção! Espera! Acho que já me sinto melhor! Não se preocupe, Papai Tubarão! O nosso enfermeiro vai fazer a injeção não doer! É só uma picadinha! Picadinha! Uau! Já acabou! Hã? Não doeu nem um pouquinho? Papai Tubarão, duru du duru, você está duru du duru, bem saudável, duru du duru. Tratamento finalizado! Me sinto melhor agora que o resfriado passou. Estou feliz que todos melhoraram. Obrigada, doutor e enfermeiro. Amigos, muito obrigado por cuidar dos pacientes comigo hoje. Vamos cuidar dos nossos amigos doentes juntos na próxima. Tchau. Você veio a mim
como um presente lindo. O amor mais doce que eu já senti. E cantarei para você, meu precioso bebê. Te segurei para você dormir, a mais doçura que eu já senti. Como poderia esquecer as borboletas que me deu? Nós sempre estaremos aqui. Nós sempre te amaremos. Nós sempre estaremos ao seu lado. Nosso filho amado. Uma canção que eu já ouvi antes. Que melodia familiar. Quando ouço esta canção, ela me faz feliz. Vocês sempre estarão aqui. Nós sempre estaremos aqui. Vocês sempre me amarão. Nós sempre te amarão. Vocês sempre estarão ao meu lado. Nós sempre estaremos ao seu lado. Eu amo vocês. Nosso filho amado. Fica quentinho. Como eu esqueceria o amor mais doce que senti. Eu amo vocês. Bebê tubarão, onde está? Aqui estou, aqui estou. Como vai? Bebê tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Mamãe tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Mamãe tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Papai tubarão, aqui estou, como vai? Papai tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó tubarão, tiru tiru tubarão, tiru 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 tubarão, tiru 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 tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Mexe, mexe.
mexe, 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 família de dedos. Você veio a mim como um presente lindo, o amor mais doce que eu já senti. E cantarei para você, meu precioso bebê. Te segurei para você dormir, a mais doçura que eu já senti. Como poderia esquecer as borboletas que me deu? Nós sempre estaremos aqui. Nós sempre te amaremos. Nós sempre estaremos ao seu lado, nosso filho amado. Uma canção que eu já ouvi antes, que melodia familiar. Quando ouço esta canção, guardarei com carinho. Meu coração fica quentinho. Como eu esqueceria o amor mais doce que senti. Eu amo vocês. Gente!